never became one, never wondered why. I hear your voice and it's calling out my name. While the candle burns and steals away the flame. É a nova? Senhor das Estrelas? Quem é o cara de olhos assustadores? Ele não tem nome. É um dos viajantes espaciais. E ele não é assustador. É legal. Muito legal esse viajante espacial. Uma brasa! Ninguém fala mais uma brasa, mãe. Mãe! Bom? Ninguém fala mais uma brasa. Ah, a sua mãe fala. E se a gente for num show deles um dia desses? Sério? Uhum. Pode não parecer, mas sua velha mãe adorava um rock. Eu ficava deitada com seu pai no capô do carro ouvindo Black Sabbath. Você gostava de Black Sabbath? Não falei? Você tem uma mãe descolada. Ah, ficávamos olhando as estrelas e ele me contava sobre as viagens. Mãe? Que tal um bolo? Beleza, já tô indo. Disse isso há 15 minutos. Melhor correr, senão como o bolo todo sozinha. Eu duvido. Comeria sim. Eu duvido. Comeria sim. Ai, meu cabelo. Ai! Peter! Já não falei pra não largar brinquedo no chão? Não é brinquedo, é colecionável. Tá mais pra mina terrestre. Espetar o seu pé, eu vou. Nem é ele que... Ah, esquece. 13 anos. Olha só. O tempo voa. Já tô indo, eu prometo. Certo. A batalha final foi incrível. Parecia que os heróis iam perder, mas eles conseguiram se virar. Ah, cara! Viajar pelo espaço deve ser incrível.
Ah, mal posso esperar pra jogar. Talvez eu possa convencer o Andy a comprar ele com o dinheiro dos jornais. Isso aqui vai valer um dinheirão algum dia. Três naturais em sequência na última partida. Belo bardo eu sou. É muito doido toda essa destruição ter começado com um errinho de nada. Preciso ficar mais calejado. Continua com essas rebatidas aí, George. Você com certeza vai pro Hall da Fama. O filme foi meia boca, mas a trilha sonora matou a pau. Meus dedos ainda doem de ficar marcando as páginas. Eu sei que não deveria jogar assim, mas eu tô cansado de morrer em todos os lugares. Eu bem que podia descolar os adesivos e colar nos lugares certos. Queria muito pilotar uma daquelas motos de luz. Vrum! Nem acredito que peguei isso aqui. Aquele show do Maiden foi animal. Peter Quill, acorda! Ai, nossa. Drax, você tem que parar com isso, cara. É esquisito. Chegando na zona de quarentena. Quanto tempo eu dormi? 15.338 tiques. Isso foi bem específico. A traidora tá pronta pra começar a missão. Ela quer te ver na cabine. A Gamora tá do nosso lado, Drax. Ela é cria do meu inimigo, uma assassina e traidora. Não confio nela. Bom, se esforça. Nós somos uma equipe. Não prometo nada. Ah, mas não é só um lixão. A zona de quarentena é a maior pilha de destroços da Guerra Galáctica no universo conhecido. Imagina o equipamento que a gente podia achar. Eu sou o Groot. Foi legal se a tropa nova pegar no flash e rolar. O Groot tem um bom motivo pra se preocupar, Rock. Não subestime a tropa nova. Eu sou o Groot. Ah, para! Só eu aqui que não tenho medo da Polícia Galáctica? Eles estão em maior número do que nós. Mas são menos espertos que nós. Eu sou o Groot. Mas pra pegar a minha nave tem que ser um gênio. Minha nave. Quem falou isso? Ah, até que enfim, Quill. Diz pro Groot parar de achar que vão nos prender. Eu sou o Groot.
Eu não tô confiante demais. Eu tô confiante na medida certa. Prender? Por quê? A nossa nave só entrou por acidente na zona de quarentena. Epa, deu defeito no sistema de navegação. Opa. Como é possível usar por acidente o campo de força da tropa nova? Só um detalhe. Morgoth esteja com você. Eu, hein? Morgoth pra você também. Eu sou Groot. Ah, ele tava sendo educado? Eu não entendo nada desses costumes catatianos. Já faz quase 20 anos e essas músicas ainda são iradas. Este momento de tranquilidade me lembra o lendário cerco de Seknarf 7. Ah, de novo não. Dizem que Lady Hellbender prendeu a respiração durante 10 luas enquanto cavalgava pelas estrelas no meio de uma grande guerra. Quando ela chegou, ela soprou e mandou o Ishtauri para bem longe. De fato, foi isso. Ele soubesse que isso não queria que tivesse aqui, mãe. Legal. O Rock finalmente limpou as bolas de pelo. De nada. Rock, por que os cabos da antena estão espalhados no chão? Já tô arrumando isso. Aí, Gru... Bela engenhoca, Rock. Chamei de percussores por causa do barulho que fazem. Se a gente conseguir passar pelo campo de força e chegar nas coordenadas inteiras, é só montar essas belezinhas, que elas vão atrair o nosso monstro num instante. É. Como é que isso vai funcionar? O percussor faz bip-bip-bip e aí os monstros vêm correndo? É, mas tipo... Ué! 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 Pare já com essa gritaria! E aí o monstro sai correndo da toca dele. Tem certeza disso? Bom, minhas informações são da sua fonte. Minha fonte é muito confiável. Essas coordenadas definitivamente levam a uma criatura rara e elusiva que não tem preço. E que não tem nenhuma descrição física. Eu não disse que ela é elusiva! Não importa como é o monstro. Desde que ele tenha orelhas, podem ter certeza que com meus percussores vão cair direto na nossa rede. Ah, é? Se lembra daquele vendedor que perguntou dos emissores? Depois que você saiu, ele chegou pra mim e perguntou... Pra que vocês precisam disso? Eu sou Groot. É, como se eu quisesse transformar a Milano numa boate, ou sei lá. Por favor, não pense em criar essa danceria. Tá, tá. A gente sabe que você não curte dançar. Eu sou Groot. E o que eu ia falar pra ele? Ah, pois é, eu preciso deles pra criar umas iscas ultrassônicas e ajudar a minha equipe de ex-presidiários a capturar uma criatura misteriosa no lugar mais ilegal do quadrante. Tem um descontinho? Boa! Vambora? Aqui em cima, Peter! Ei! Essa cadeira é minha! Ah? Então por que não tá nela? Eu tava...
bolando estratégias. Não é só entrar na zona. A gente ainda tem que capturar o monstro. Entendi. Então, perdi alguma coisa? Além do Drax fazendo cara feio o tempo todo, não. Se você já tiver pensado nas suas estratégias, pode voltar pro seu lugar. Já tá quase na hora de ir. Depois que cruzarmos o campo de força, não tem mais volta. Seus códigos do Mercado Negro vão invadir a rede da Nova, certo? Isso. Assim que você digitar eles no seu console. Gente, nosso grande líder se mandou. Podem chamar ele de volta? Peter Quill, a assassina ainda chama por você. Olha que safadeza! Rocky, você trouxe de volta... Console de alinhamento? Vou fazer isso assim que reconfigurar eles. Nem pense em vender esses chips. Até parece. Esses tracks são tão fajuntos que nem conseguem alinhar dois conectores magnetizados. Queria saber se o Drax podia decorar a cela dele no Kill. Provavelmente não. Drax! Quanto a Gamora? Isso pode esperar. Estou preparando meu corpo para a batalha. Você sabe que a gente tem que capturar o monstro, né? E não matar. Claro. Mas desconfio que ele não se renderá sem lutar. Sossega, Fortão. A lei de Hellbender não quer mercadoria estragada. Tentarei preservar a integridade da fera na medida do possível. Ótimo. Tá tudo bem, amigão? Eu sou Groot. Você sabe que eu não te entendo, Groot. Mas vou presumir que você acabou de dizer uma coisa muito gentil. Eu sou Groot. O que é arma? Não faço ideia. Animado pra ver nossa cliente depois de pegarmos o monstro? Mas é claro, Lady Hellbender é uma guerreira lendária, uma nobre rainha. E rica também. Isso não é uma proeza, apenas um fato comercial. Desde que ela compre nosso monstro, não importa se ela é da realeza. Você tem inveja do prestígio dela. Tá pronto agora? Agora? Agora mesmo? Se Vossa Majestade nos der a honra de assumir o trono. Tá bom. Tá. Vamos nessa. Rock, Groot, Drax, chega aí. A gente vai entrar. Ainda temos alguns tiques até a próxima janela de tempo. A próxima? A segurança da tropa nova reinicia a cada rotação. Temos que entrar e sair antes que o código expire ou ficaremos presos. E se a gente esperar ela reiniciar, teremos uma rotação inteira pra isso. Boa. Por que a rede da Nova continua aí? A gente não ia entrar? Pelo visto, os contatos da assassina são tão duvidosos quanto a própria traidora. Ah, e não me diga que os códigos de acesso da Gamora já eram. Quase falimos pra tê-los. Relaxa, Rock. Ainda faltam alguns tiques até a próxima janela de tempo. A rede acabou de reiniciar. Pode inserir a sequência, Peter. 0451. Só isso? Quatro dígitos? Suspeito. Essas medidas são simples demais para a tropa nova. Não é tão simples assim. O código só funciona para essa data e para essa nave. Ah, saquei. Os códigos da Gamora são um tipo de chave criptográfica. Eles integram coordenadas temporais e o número de série codificado da nossa nave num gerador de números. Com a informação vem os dígitos. Só quatro. Aham. Pronto. We'll be right back.
conseguimos! Incrível. Nunca pensei que ainda tivesse tanta coisa aqui depois da guerra. O exército Chitauri não era exatamente moderado, especialmente sob comando do Thanos. É, não deve ter mais nada perigoso. Quer dizer, a tropa nova teve 12 anos para se livrar dos explosivos pesados, certo? É por isso que eu gosto de você, Quill. Tão inocente. Ah, e tantas maravilhas e horrores que eu poderia fazer com essa tecnologia toda. Mantenha o foco, Roedor. Não viemos aqui para sucatear. Por que não? O armamento da Milano está precisando de uma melhoria. E dá para faturar uma grana. A besta que procuramos é mais valiosa para a Rainha dos Monstros de Sekhnarf 9 do que qualquer outra sucata. Uou! Esse lugar é traiçoeiro. Não vejo nenhum monstro, mas aquele cilindro ali parece a nave mineradora que a amiga do Peter disse para procurarmos. Amiga. Por uma noite. E você vai ver o monstro assim que a gente posicionar os troços de invocar o monstro do Rock. Isso aí. Groot, Quill, já pronto. Tá na hora da equipe Rock. Ainda não entendo por que eu vou permanecer a bordo com a assassina. Ah, porque você é da equipe verde. Você me colocou na equipe antes de escolher o nome dela. E minha pele não é verde. É turquesa. Turquesa? O quê? Olha, se queremos enganar o monstro para que ele entre na mineradora, precisamos de percursores dos dois lados. Dois lados, duas equipes. E dois cliques para o desembarque. O terreno é instável, vocês vão ter que pular. Essa é a nossa deixa. Bora, Groot! Relaxa! Depois de posicionar os percursores, a gente se encontra no meio e captura o monstro. Juntos! Está bem. Primeiro percussor pronto. Nos vemos no ponto de encontro. Gamora, cuida bem do meu bebê. É uma nave, não uma criança. Dá pra imaginar? A gosma rosa é uma nanoresina especial feita para impedir que toda essa tralha de guerra flutue. Depois de vender o monstro, a gente devia ir para lugar nenhum, apostar um pouquinho. Eu sou Groot. Eu sou Groot. Não, é completamente segura. O visor funciona. Eu verifiquei antes da gente sair. Você botou verifiquei entre aspas? Não! É, estar aqui é mesmo um pouco esquisito. Aí, Quill, essas coordenadas são tão precisas, por que nós somos os únicos tentando pegar essa coisa? Somos os únicos loucos a ponto de tentar! Imagina que tipo de armas Chitauri tiveram que usar para destruir algumas dessas fragatas. Eu sou Groot. Eu não tô sendo insensível. Só tô curioso e com um pouco de inveja. Roedor, resolva um impasse. Do que é feita essa substância rosa onipresente? Quer dizer que a espuma de nanoresina é a base de ébrio? Não confio em nada com um nome tão grande. É cáustica. Não se ficar do lado de fora. É só não comer nem deixar cair no olho. O troço grande cilíndrico é o ponto de encontro? É, aquilo é a mineradora. É tão estranho ver tudo amontoado assim. Restos de uma guerra que envolveu a galáxia inteira, mantidos juntos por uma... gosma rosa. Nanoresina à base de ébrio. Tanto faz. Só tô dizendo que isso é inacreditável.
Pessoal, fiquem de olho, caso apareça alguma sucata ou peça útil. Olha lá, amarelo e azul. Parece ser uma fragata antiga da Tropa Nova. Legal. Deixa disso, cara. Deve ter gente que morreu nessa nave. Estraga prazeres. Por que nos trouxe aqui esse ao lugar tão sagrado? Eu sou Groot. Eu sei de pelo menos uma dúzia de planetas que tem monstros. Por que justamente aqui? Acha que é pra impressionar a Gamora, tipo? Aí, Estamos lisos, Rock. É a nossa chance. Você não tá cansado de comer raiz de Yaro? É tão... farinhenta. Olha, aqui é uma zona restrita. Qualquer monstro que viva aqui é do tipo que ninguém tem. Lady Hellbender valoriza aquisições raras. Exato. Relaxa, dá pra andar sem perigo. É por isso que a equipe verde ficou na Milano. É muito mais perigoso voar por aqui. Eu ouvi isso. Tá. Eu tô bem. Você quase virou a última vítima da guerra. Sem graça. Que estranho. Não avistei corpo algum em meio aos destroços. Devem ter sido desintegrados quando as naves explodiram. Ou a nanoresina absorveu eles. Isso explicaria a propagação dela. Olha, eu gosto disso. É divertido. Eu sou Groot. Nós três aqui de boa é que nem quando a gente entrou nessa vida, antes de certas pessoas aparecerem. Eu sou Groot. Eu não odeio todo mundo. Eu tolero o Quill. Ele é um cara legal. Qual é, Rock? O Drax e a Gamora são adições valiosas à equipe. Só tá dizendo isso porque ela tá ouvindo. É por isso que no seu plano eu e o Drax ficamos na nave? Talvez. Poxa, eu não posso querer curtir um pouco com os meus amigos? Opa! Por aí não tem saída. Tem certeza? Ah, agora sim. Esse é o caminho. Bora! Mas como você sabe? Confia em mim, beleza? Aí, Groot, será que tem uns pedaços do fragmento de Tryon aqui? Eu sou Groot. Nunca ouvi falar no fragmento de Tryon. É uma pirâmide maligna que corrompe tudo que entra em contato com ela. Eu sou Groot. Como você sabia que o outro caminho não tinha saída? Porque, diferente de você, eu tenho um senso de direção aguçado. Eu sou Groot. A gente não sabe como ele é. O Quill não pegou essa informação enquanto flertava em Contraxia. Ele tem cara de monstro bom de vender. E eu não tava flertando, eu tava bebendo. Oh! Tudo bem, sem problemas. Mas pisem com cuidado, pessoal. Essa tralha não é muito estável. Gente, que cogumelo enorme! Fungo, bactéria, mofo, gosma espacial, chama do que quiser. Não deixa de ser um obstáculo. Toma essa, coisas frágeis. Ai, eu odeio esses parasitas comedores de nave. Esses flarks conseguem furar a Milano em... Que nojo. Acertou legal. Aposto 50 unidades que eu consigo matar mais bichos que você. Até parece. Uou, o quê? Rock, foi você que fez isso? O placar? Gostou? Eu hackeei o seu visor quando tava tirando um cochilo. Você hackeou meu equipamento? Considerando o tanto de vezes que eu consertei, é praticamente meu. O local ideal para posicionar o percussor tá logo ali, ó. Eu sou Groot. Eu pensei em colocar bem na frente, dentro do buracão, na antiga cabine dessa nave aqui. Que deprimente. Sem pensar nisso, é melhor não imaginar o que aconteceu com quem trabalhava nesses destroços antigos. De qualquer jeito, já tem tempo. Ah!
devia ter gravado. Faz uma ponte, Groot. Quero ver se ele tá vivo. Eu sou Groot? Sei lá, mas tá se mexendo. Eita, Flark. Quill, tá tudo bem aí, cara? Tá sim. Tá sim, só. Pensei ter visto um atalho. Atalho, sei. Vão sem mim. Eu alcanço vocês. Tá, beleza. Tem uma plataforma de mísseis destruída da tropa nova do outro lado. A gente se encontra lá. Plataforma de mísseis amarela e azul. Tá. Tá rastejando por uma nave velha sinistra. Sem problema. Relaxa, Quill. Eu tenho quase certeza que nada vai te dar um susto. Talvez só eu e o Groot. Fazer tudo desabar, Quill. Acertei uma coisa. Saquei. Primeira ferramenta da caixa. Nossa, quantas lembranças. Certo, equipe Rock. Acabamos de posicionar mais uns percussores. Você só pilota a nave. E até agora, não te abandonei enquanto você estava fora. Dá pra fazer isso só depois que os percussores estiverem no lugar? Ai, não vou... Oi, rapazinho. Que bosta é essa? Morreu, Will? Dá pra ouvir seus gritinhos até que o rádio desligar. Ai, tô meio ocupado. Caramba! Assim não vale! Vocês precisavam ter visto. Era tipo uma meleca esquisita. Eu não vou cair nessa de novo. Estourem mais um! Morre, bicho molenga! Acho que vimos um peixe. A culpa é dele de ter caído. Se o Quill morrer, o mundo recebe mais, é isso? A segurança do nosso líder é a sua prioridade, Quill. Tá tudo bem aí? Uma meleca quase comeu o Quill. Perdeu o gritinho dele. Você tem que lutar com dignidade, Peter Quill. Ou morrer com dignidade. Sem graça. Depois de pegar esse monstro, a gente devia passar meio ciclo enchendo a Milano de tecnologia. Quanto mais tempo a gente ficar aqui, maior a chance de nos pegarem. Sei, sei, mas é um desperdício. Quill, a gente tá apostando tudo na dica do monstro da sua amiguinha. Acho bom ser verdade, hein? Até parece... que você reconhece um rosto honesto. Eu sou Groot. Ela tinha cheiro de flor mesmo. Confiem no plano, galera. Tá tudo batendo até agora, até a nave mineradora. É só a gente colocar os percussores nos lugares certos e o monstro tá no papo. O Quill sabe tudo sobre botar percussores nos lugares certos. E sobre ter monstros no papo também. Como você ouviu isso? Ai, Flark! Eu sou o Groot! Flark, Flark, Flark! Flark, Flark! Mas que... Tá de brincadeira? Filho de uma Flark! Oco, tá tudo bem, Groot?
Will? Tudo! Mas não dá pra saltar essa distância! Não precisa saltar! Tem uma viga de suporte firme desse lado. O Groot pode criar uma ponte. É só pedir com jeitinho. Ele faz pra mim o tempo todo. Beleza, Groot. Faz aí sua parada do espaço. Tá aí um truque pra arrasar nas festas, grandão. Mais comedores de naves. Estão por toda a parte. Beleza, de volta ao trabalho. Vamos... Bum! Debaixo do seu nariz, Quill. Quill, dá pra ouvir a varredora. Groot, tem um ferro ali. Você consegue alcançar? Eu sou. Aí, verdinho. Se virem alguma nave... Dourada, avise. Já vimos várias naves. Ativas, ele quer dizer. Não discutimos o que fazer se esbarrarmos com uma patrulha da tropa nova. Vamos detê-los até terminarmos o trabalho. Péssima ideia. A tropa nova está toda conectada por aqueles capacetes idiotas. Se a polícia chegar, tirem minha nave daqui. Mesmo que a gente fique para trás. Ai, que flor. Confia em mim. Já lidei com a tropa nova antes. Até ajudei eles a capturar bandidos. Eu consigo resolver na conversa. Acha mesmo que a Milano consegue escapar de um centurião da Nova energizado? Ela já escapou antes. Eu sou Groot. Tá, vamos nessa. Beleza, posicione isso aí mesmo. Eu sou Groot. Isso, falta um. Flash! Não, não! Que ponte de flash! Eu sou Groot. A crutoca da bateria queimou, foi isso. Vamos pensar numa solução. A solução é uma bateria nova, carregada. Tá bom. Estamos dentro do que sobrou de uma nave. Cheia de coisas de nave. Deve ter coisas que carregam coisas de nave por aqui, né? Acho que é uma boa usar o seu visor pra isso. Procura uma peça de reposição enquanto eu tiro os fios queimados. Óbvio, é a direção certa. É só não tirar os olhos da nave mineradora. Achei um negócio aqui com carga. É tipo uma bateria de carro espacial. Beleza. Eu não vou levar um choque, não, né? Acho que é... digamos, minúscula. Você não vai morrer. Tá esperando o quê? Pega a bateria. Prontinho. Isso vai servir. Só deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vou ter que fazer uns ajustes depois que descobrir a potência desse troço. Fica de olho! De olho no quê? Seus monstros malditos, se preparem! Brutalidade deles, amigo! Uma coisa doiuda a menos! Vai demorar pra tirar esse negócio? Saborei a alegria da batalha! Exata. Quero ver você consertar da próxima vez.
Bora! Dois já foram! Faltam dois! Não tô vendo nenhuma outra saída da plataforma de vídeo, parceiro! Quill! Achamos a saída! Eu sou Groot! O Groot tá perguntando se a recompensa vai valer todo esse risco que estamos correndo! É quase impossível matar o Groot e eu, mas e se vocês não escaparem com vida? Se eu e ele tivermos que agarrar esse... Pessoal! Se a gente levar esse monstro para a Lady Hellbender, vamos ganhar uma nota. E trabalhos melhores. Uma nave para cada um. É, mas o grupo só precisa de uma nave. Uma nave mais espaçosa, então. Nem pensar. Eu amo o meu neném. Então vamos modificar ela por uma torre de tiro melhor. Depois a gente vê. O Groot quer uma planta. Groot, eu te dou duas plantas. Cara, que coisa ridícula. Será que era nave ou robô isso? É uma sentinela Kree. É um robô, mas é capaz de viajar pelo espaço. E esse nem é o maior. Tinha pelo menos 5 modelos experimentais que eram o dobro disso. Tá, impressionante, mas tamanho nunca foi documento. Prefiro mil vezes uma nave batedora, classe M, veloz, elegante e sexy. Eu também gosto dessa tecnologia pirata lindona dos saqueadores. Feita pra chegar, saquear e vazar rapidão. Ela também é boa de briga. Sempre dá pra botar mais poder de fogo, Quill. Essa sentinela podia enfrentar frotas inteiras. Fica frio que eu tô só no aquecimento. Claro que não tem plantas aqui. É um ferro velho. Plantas, só brotam. Sucata e nanoresina. E não, elas não conseguem se alimentar da gosma. Peter Quill, a agente dupla está tentando criar uma sensação de segurança equivocada. Você baixar a guarda, eu ataco. Ahá! Então você admite? Fui descoberta. Você estragou meus planos. O que eu faço pra ter um sobrenome tipo o do Drax? Catatianos não têm sobrenomes. Groot, preciso de uma ponte entrando bem naquele globo ocular. Eu sou Groot. Aí, eu queria ver você fazendo isso com alguém em combate. Peraí, aquilo ali é... Isso! Quill, eu vou ganhar a aposta! Eu pareço preocupado? A gente tá dentro de uma cabeça robótica. E eu tenho peças robóticas na minha cabeça. Você tem peças robóticas na sua cara. Ô, Groot! Quantas unidades que ele vai me dever, como eu, velho? Volta pro rock! Bom, já sei o que vou fazer quando eu ganhar. Vou deixar guardado pra fazer uma massagem zeroniana na próxima ida à Contraxia. Ai, você é tão previsível. Achei um ninho! Talvez seja o clubinho dos parasitas! Parabéns pra ele! Eu vou torrar tudo em hipercircuitos rotativos! Não vale! Ninguém sabe o que é isso! É isso aí! Você manda mal, senhor! E aí, Drax? Vamos entrar nessa aposta? Pensa só na quantidade de hipercircuitos que dá pra comprar. Tá zombando de mim? Eu não desejo adquirir hipercircuitos. Tô me divertindo, horrores! Quill, se tá se divertindo, acerta um ninho! Vá
Falou e disse! Essa foi boa! Só pra deixar claro, os verdões estão oficialmente fora da porta. Por quê? Pra começar, não tem armas de fogo. Não preciso desse tipo de armamento. Se você tá procurando uma sentinela, nós já vimos umas três. Bem, três partes. Presumo que o braço gigantesco fosse daquele tronco gigantesco. As cores batiam. Eu não acredito que eu fiz um favor de acertar isso e tá usando pra trapacear. Você é paranoico. Ah, olha aqui, Quill. Isso não tá justo. Você tem duas armas e eu uma. Melhor contar os meus pontos em dobro daqui pra frente. Aí, isso é trapaça. Pronto, Quill. O percussor vai ali. E isso não vai irritar todos os bichos, não, né? Desculpa, Quill. Depois da última vez, eu não quero correr risco. Eu vou testar isso rapidinho. De novo, não. Rock! Eu só liguei e desliguei o interruptor pra ver se funcionava. Diz isso como pra ele. Esse raio de explosão. Valeu a bala. De onda. Você não pode se dar pontos desse jeito.
Beleza, a mineradora tá bem ali. Claro que é seguro. Quer dizer, seguro pra um monte de destroços, Chitauri. Vamos lá, Groot. A gente precisa passar pro outro lado. E o Rock não te colocaria em risco, né? Isso mesmo. Tô sempre contigo, amigão. De nada, só parece instável, como todo o resto. Sossega o galho. Sim, a resina consegue segurar a droga da máfia. Eu tô dizendo, é totalmente seguro, viu? Vou até provar. Hã? Olha isso. Rocky! Ai, Clyde. Pessoal, pula! Não, não! Você tá bem? Tudo bem? Seu pedaço de madeira podre, você podia ter morrido pra me salvar! Eu também te amo, seu altruísta, filho de um tronco! Vamos, Quill, ele quer encontrar a gente na nave mineradora. Vamos nessa! Então é isso? A gente não vai atrás dele? Ele disse que tá tudo bem, a gente se vê depois. Equipe Rock, tá tudo bem aí? Acabamos de perder o sinal do Groot. Ai, Flark, o rádio dele deve ter quebrado na queda. O que houve com seu companheiro de madeira? O Groot só pegou o outro caminho. Ele deve ter caído e quebrado o rádio. É isso mesmo. Por que tomar outro caminho? Desligando. Tomara que não tenha quem vai. Acho que a equipe verde largou do nosso pé. Podemos parar de nos preocupar com esse acidente besta. Seja como for, o Groot tá bem. Não tem com o que se preocupar. Acidente, Rock. Nem vem com essa. Que foi? Foi só isso mesmo. Foi culpa sua. Se não tivesse ficado de palhaçada naquela nave... Eu não... Você não sabe de nada. Para de bancar o sabichão. Isso não me soa como um pedido de desculpas. Não. Cara, se aquele pós-combustor funcionasse agora, estaríamos fritos. Vamos torcer para que isso não aconteça, porque temos que passar aí. A nave mineradora tá do outro lado da turbina. Temos que achar um jeito de passar. Tenta não pular em nada dessa vez, porque o Groot não tá aqui pra te pegar se... Will, ou cala a boca, ou me ajuda a descobrir como abrir a turbina. Tem um túnel de acesso de drones aqui. Pena que não temos um drone. Você poderia entrar ali? Sabia. Rock, conserta isso. Rock, arruma essa bagunça. Rock, entra no buraco misterioso. Vê alguma coisa? Aham. Um acesso manual. Equipe Rock, tivemos um imprevisto. Um dos pontos do percussor está coberto de resina. Vamos ter que voar em busca de outro lugar. Um novo lugar! Não é o mais fácil possível do original. Por causa de... cálculos e ângulos. Ótimo! Outra turbina. É assim que essas coisas costumam ser projetadas. E... Você andou treinando. Bora, vamos cair fora daqui. Como se faz um Chitauri morto flutuar? Estamos no rumo certo, a nave mineradora não tá longe. Acha que o Groot já passou na nossa frente? Talvez, tomara que ele não tenha se perdido. Pensando em comprar uma coleira pra ele. Ele vê uma coisa brilhante e quando você se dá conta, ele tá em outro planeta. Bosta! Ouro! Ponto pra mim! Eu lhe disse que os vi. Que conveniente. Como é que vocês... É bom ver vocês também, mas vão ter que atravessar a nave o mais rápido possível. A gente tá vendo um bocado de ação. O negócio tá ficando violento aqui. Só tenta manter a nave parada pra gente. Não vai dar pra fazer isso por muito tempo.
Esta posição é insustentável. Ultraglossem! Cuidado! Quê? Segura! Você parece um líder. Não! Tem drogas demais! Vou tirar a nave daqui! Vai! Continua correndo! Tá de bobeira, cara! Sério! Will! Por aqui! Equipe Rock! Vocês conseguiram entrar? Troca! Meu visor deu uma de supernova. Tá quebrado? Ah, parece sobrecarregado. Deve ter alguma energia residual por aqui. Ah, anda! Junto de sensor maldita! Eu só preciso mexer no... Beleza, o suporte de vida tá reiniciando. Como é que estão as coisas por aí? Santa mãe das cracas espaciais! Quill, você tá bem? Tô, só que... Cara... Bom, isso é preocupante. Isso? Ah, é um enxame de robôs? De limpeza? Talvez. Robôs de limpeza velhos? Eu sei lá. Você tá bem, parceiro. Foi mal pelos tiros. A gente achou que fosse aquele troço bizarro que a gente soltou assim. Nós vimos robôs de limpeza, acidentalmente e de longe. Estamos ótimos. Ele fugiu quando viu a gente, não foi, Quill? Ah, tá. É só uma criatura voadora bizarra. Não é nada demais. Ah, e falando em criaturas bizarras, quer apostar que a equipe verde tá tendo dificuldade pra parar a nave? Acho que eu já cansei de apostas por hoje. É, eu também cansei. Vamos logo pro ponto de aproximação. Ninguém ganhou. Era só uma desculpa pra atirar. Espera um pouco. Agora sim, as coordenadas do ponto de encontro são pra lá, mas precisamos dar a volta no entulho. Vou tentar achar uma passagem lateral. Tem uma porta atrás daquele troço grande. Alguém me ajuda a empurrar. Olha que coisa mais linda! Uma mesa? Isso é uma bancada de engenharia modelo D clássica. Não se fazem mais bancadas como essa. Ó, Quill, vem cá. Bora ver se essa belezura ainda funciona. Eu posso consertar os equipamentos. Me passa essa peça. Faz um Chitauri morto flutuar. É só tirar o pé da cabeça dele. O quê? Você não entendeu? Toma, leva aí.
Pronto, tá na mão. É, dá pra passar se a gente conseguir tirar esse entulho. É só uma olhadinha, né? Então vamos. Anda, Quill! Bota suas arminhas pra trabalhar pra gente passar! É isso aí! Mandei bem! Ah, e obrigado! Bora se espremer pra fora daqui! Ah, você primeiro! Estável. Espera um pouco, pessoal. Esse lugar tá infestado de bicho feio! Gente! Eu não tô sozinho aqui! Vira aí, cara! Vai procurar outro caminho! Caramba! Esse é o bicho mais espancável que eu já vi na vida! Sayonara, sua batata espacial! Ah, Rock, você perdeu essa! Foi muito incrível! Equipe Rock! Finalmente! A gente não estava escutando vocês. Essa nave mineradora tá bagunçando a comunicação. É, tem alguma coisa errada aqui. E o Quill caiu em mais um buraco. Mais um? Vou estacionar a Milano, mas o Drax está por aí procurando vocês. Talvez encontrem o Quill primeiro. A gente tá tentando alcançar ele. Gente, precisamos aprender a não se separar do amiguinho. Ela não é meu amiguinho. Eu vou encontrá-lo, Peter Quill. Descreva suas imediações. Metal velho, equipamento velho, só velharia. Entendido. Peter Quill. Localizei uns equipamentos antigos, mas não os vejo. Esse lugar é só equipamento antigo. Isso não facilita a minha busca. Que troços esquisitos para minerar. O que é? Sei lá, uns cubos estranhos de pedra ou metal? Será que o Rock sabe o que é isso? Não é questão de sorte. Peter, faz barulho pra ele poder te achar. Drax! Drax! Aí, dá pra silenciar o seu comunicador quando for berrar assim? Alô? Nossa, mais um bichinho estranho! Estranho como? Mata! Leu a minha mente. Esse bicho não quer morrer. Eu não tô nem arranhando. Mata com vontade. Eu tô matando com toda a minha força. Peter Quill, revele a sua posição. Atrás de mim, eu te protejo! Ninguém vai se esconder! Ganão, é contigo! A hora de atacar é agora! Vamos bater onde dói! Agora sim, uma luta justa! É completamente injusta! Eles não têm a menor chance! Peter, Drax, onde
onde vocês estão? Isso foi um tiro? Foi sim. Deixa um pouco pra mim. Isso não vai ser problema. Minha vez! Vai que é tua, Gamora! Seu fim vai ser afiado. Adoro ouvir a caixa. Boa! Os verdinhos acharam o Quill? Ei! Então vai lá, a gente alcança. Só tô fazendo uma paradinha. Parei a Milano perto do último ponto de percussor. A gente vai pra lá e tenta achar vocês. Meu bebê tá bem? Você mesmo pode conferir, se a gente conseguir subir. Aí, essa belezinha vai ser a nossa chave pra subir. De um jeito ou de outro? É uma possibilidade. Tenta outra coisa, então. Eu consigo chegar lá em cima, mas a gente vai precisar achar algo pra vocês escalarem. É incrível que a assassina sagaz não tenha nos abandonado ainda. Drax! Pelo menos a gente não de sagaz. Não encare como um elogio. Mostra essa alegria nas pernas, Gamora. Quero ver você fazer isso. Alguém aí tem alguma ideia? Olha a cabeça! É fisicamente impossível. Drax, você consegue levantar o container? Contemple a força de um guerreiro catatiano! Pode botar aqui. Entendido. Lembre-se desse momento antes de pensar em me provocar, assassina. Vou lembrar de como você foi lerdo. Beleza, Rock. Tudo certo outra vez. Quê? Ah, é. Bom pra vocês. Achado não é roubado. A gente... Ai, Flark. Rock. Agora não, Quill. Talvez ele tenha localizado o monstro. A gente nem sabe como ele é. As informações foram muito vagas. Não foram vagas, foram corridas. Deve ser um monstrinho fofo, que nem... Uma abominação horripilante. Lady Hellbender é uma guerreira renomada. O espécime real precisa refletir a força dela. Como eu disse, algo assustador. Discordo. Força é algo encantador. Minha pequena Kamari e a mãe dela, Ovati, foram duas das pessoas mais fortes que já existiram. A gente teria se dado bem. Considerando a fama da Hellbender, acho que a Gamora tem razão. Deve ser um bicho assustador. Horripilante. Um super predador. Feroz e brutal. Com mais dentes que todos nós juntos. Asas de morcego com pontas afiadas. Deve cuspir veneno ou ácido. Ou veneno ácido. Não espero nada menos que isso. Quero um desafio à minha altura. Talvez nossa presa esteja espreita. Por mim, pode vir. Caçar esse monstro me lembrou de quando a minha hamster fugiu e eu tive que correr feito um doido atrás dela no porão. Ah, era uma besta feroz? É, a mordida era braba. Vocês tiveram animais de estimação? Eu tive um olho num pote. Ele nunca piscava porque não tinha pálpebra, mas sempre parecia com vontade de piscar. Tá. E você, Drax? Eu estou mais interessado no olho. Era um par. Eu tinha um e a minha irmã tinha o outro. Desnecessário.
Vocês já viram os restos de algum planeta minerado por peças? Elas mineravam planetas inteiros? Todo mundo precisava de recursos o mais rápido possível na guerra. Muitos sistemas viraram só destroços espalhados. Eram sistemas desabitados? Depende de quem estivesse minerando. Aqui! Chegaram bem na hora! Temos companhia! Isso é do último percursor! A gente nem montou ele ainda! Se forem a comida, então ela deve estar descoberta. Que tal nos concentrarmos e não virar comida também? Precisamos correr pro barco! Tem razão! Isso não tá dando certo! Líder! Clac, clac, clac! Parece que a gente acordou a nave toda! A honra até mesmo na derrota! Aguenta firme aí! Rindo da nossa cara. Mas não podemos recuar. Ninguém tá falando em recuar, grandão, mas eu admito, a coisa tá feia, Quill. Idiotas na área! Perigo pra todo lado! Então tá na hora de encararmos o perigo e exterminar todos eles. A gente tem cara de palhaço? Não! Eu que vou rir da cara deles. Quem tá comigo? Morram, demônio! Ah! Hora de... O Drax tinha razão! Isso realmente faz o sangue correr! Esse tipo de exercício não é pra mim! Matei o aranha de inquisição! Quanto maior a carapaça, mais doce! Falei que a gente daria um baita time. Glória! Que vem o nosso monstro. A vibração da batalha me deixa todo dilatado. Eu podia ter morrido sem essa. Anda, o último ponto do percursor é por aqui. Como você sabe? Os meus sentidos conseguem detectar até as menores vibrações. Sério? Não, tô vendo na minha tela. A Milano deve estar atrás dessa porta. Eu passei por aqui antes, ela estava aberta. Eu sou Groot. Eu não tropecei em nada. A mãe Tadora deve ter fechado a porta quando entrou. Como é que é? Parece que ainda tem um pouco de energia. Manda ver, Rock. Observe um gênio trabalhando.
Cara, você faz milagre. Isso é tecnologia de gente que faz buraco em rochas gigantes no espaço. Olha, vou te falar. Estacionou com perfeição. O Thanos não tolerava a imperfeição. Isso nunca foi problema pro Quill. Eu sou Groot. Vovô! É aqui, o último local. Mal posso esperar para ir embora daqui. Esse lugar parece estar prestes a desmoronar. E mal posso esperar para ver nosso monstro. Achava que você estava mais interessado em ver a compradora. Ela é uma colecionadora de respeito. Está pronto? Tá sim, não se preocupa, raio de sol. Raio de sol. Ai! Ele tá... funcionando? Quê? Parece estar quebrado. Não tem nada quebrado. Esse é o barulho que ele faz mesmo. Que barulho? Você não tá ouvindo? Ouvindo o quê? A porta! Isso... isso vai servir. Agora vamos pegar nosso monstro. Cara, isso não está errado! Não fica de costas pro monstro! Ele pode ser venenoso! Lady Hellfender pagará mais se ele for venenoso! É contigo! Temos um lugar pra ele se esconder. Pensado, Quill! Fatia eles, Gamora! Deixa comigo! Pedir pra ele mais devagar não ajuda, Groot. Urrala! Que fedor! Quê? Não tô sentindo cheiro nenhum. Abominação, por acaso você fala a língua disso? Feio e fedido! Tem mais Que coisa é essa? Definitivamente não é um monstro. Eu sou... adorável! Ele é mais desgrenhado que uma cabra asgardiana. Não podemos apresentar esta criatura para a rainha dos monstros de Seknarf 9. Ela vai rir de nós. E se a gente usar ela de isca? Sabia que os percussores não iam funcionar. Quê? Meus percussores são de ponta. O maromba aí é que foi pra cima da primeira coisa que passou pela porta. Não sou maromba nenhum. Mas que... vocês estão vendo o que eu tô vendo? Sim. Isso sim é um monstro. Beleza. Já deu de aquecimento. Hora de capturar um monstro de verdade. Vamos faturar uma grana. Em nome de Hala, o que é isso? Robôs de limpeza não são. Cuidado! Tá tudo desmoronando. Temos que ir embora. Já! Malditas ruínas voláteis! Drax, anda! Segurem seus traseiros, galera! Aqui, solta o som! Deixa comigo! Se concentra em voar, Peter! Alguém toca uma música pro homem? Ha! Agora sim! Olha a nave! Tô olhando! Não vai... Drax, o que você tá fazendo? Estou segurando minhas nádegas como Peter Quill instruiu. Alguém me dá uma mãozinha? Sacaram? Que tal a minha mão na sua cara? Cuidado! Destroços na nossa direção! Fogo neles, Quill!
Agora vai ser apertado. Nem pense nisso. Esse é o caminho mais rápido. Peter! Tem medo de morrer com a consciência pesada, assassina? Não fuja a minha nave de volta. Minha nave. Ah, para, já deu. Deixa eu pilotar. Você vai matar todo mundo. Ninguém morreu ainda. Talvez esse seja o inferno. Não fale bobagem. Aqui não está fazendo frio eterno de Sargu. Seu inferno é congelado. Catatianos não gostam de frio. Já tentou vestir uma camisa? Viu só? Filho da... O Groot disse cuidado! Nossa, se você não fala... Quer que eu assuma os controles? Não! Eu tô indo bem! Até parece! Cuidado! Não mata a gente, Will! Ainda tem tanta coisa que eu quero roubar! Não vamos conseguir! Aperta o botão azul! Que botão azul? Os propulsores secretos que eu instalei! Você quer parar de instalar coisas quando eu tô dormindo? Aperta, Peter! Agora não é a hora de combate corpo a corpo. Aí sim! Já virei fã desse botão azul! Tem flaco pra todo lado! Não vamos conseguir! Vamos sim! Eu acho! Ali, a saída! Viu só? Na reta final! O suspiro final! Aí! Uma vitória com V maiúsculo, galera! Vitória onde? Nosso monstro acabou de ser devorado! Se a gente conseguir escapar... É porque você fez lambança pra ter que escapar! Que não seja a tropa nova, que não seja a tropa nova, que não seja a tropa nova. É a tropa nova. É uma nave de... O nome é Esperança de Hala. Ah, você disse Esperança de Hala? Tenho um negócio que eu preciso fazer. Eu já volto. Temos que nos livrar daquele animal. Já. É sério, Peter. Se ele ficar na nave, vamos todos pra prisão. Ninguém vai ser preso. É só um tipo de lhama espacial inofensiva. Inofensiva? Lembra de Inacobê? Não, não mesmo. Porque eles queimaram o planeta depois que um idiota contrabandeou um Exelon. Vou ejetar o animal para o espaço. Não vamos ejetar nada. Vai parecer que a gente é culpado. Ele pode ser portador da doença de Zefron. E é por isso que o Drax vai esconder ele no compartimento de carga secreto atrás das plantas do Groot. Peter Jason Quill. Sério? Meu segundo nome? E aí, Corel? Como é que vai? Há quanto tempo? 2, 3 anos? Você tá bonita, tá bronzeada. Que nível baixo, Peter. Até pra você. Corel, eu juro, isso não é o que parece. Que você é um sucateiro invadindo a área mais restrita do espaço? Quem se associa a ladrões e assassinos, ao que parece? Ei, matar gente por dinheiro não é assassinato. Fala sério, Corel. Você me conhece. A gente já passou por muitas. Tudo bem, eu fiz umas paradas ruins desde a guerra. Tipo, ruins mesmo. Mas sucatear... Acabei de pegá-lo em flagrante, saindo da zona de quarentena. Tecnicamente sim, mas não estávamos sucateando. Certo. Peter Quill, encontrei esses itens no lugar que você me falou. Não tinha espaço para outro negócio e esses. Peter Quill, do planeta C-53, sob a lei galáctica ZXP-47, você e sua tripulação estão presos por... Posso retornar a ligação? O quê? Me diz que isso não é uma caixa de tecnologia super ilegal. Isso é uma caixa de tecnologia super ilegal. Por acaso também é muito valiosa. Sério? Quê? Isso é uma nave dos saqueadores. Até as anteparas foram roubadas. Não cabem os dois no compartimento. Vou ejetar a caixa pro espaço. Se ejetar a caixa, eu derreto a sua cara. O armamento da Milano tá 4 gerações defasado, Quill. A gente precisa mais dessa tecnologia que de um animal idiota.
Aquele animal pode ser um risco biológico de classe 3. Quer ir parar no Kill? Esconde a lama. Quê? E as minhas coisas? Rock, eu conheço a Corel. Eu consigo fazer ela pegar leve em relação aos dispositivos, mas um possível risco biológico? Cara, eu sou bom, mas não tão bom assim. Dormiu com uma policial? Ela não era uma policial na época. A questão é, a gente era próximo. Só confia em mim, tá? Eu sou o Groot. E esse deve ser o grupo de abordagem dela. Que eu posso falar com a Centuriã Corel? Silêncio, prisioneiro. Tem tempo para piratas criminosos como você. Mas essa é a questão. Não somos piratas, somos heróis de aluguel legalmente constituídos. É, isso mesmo. Confere aí o registro, cabeça de balde. Alvará de licença da Tropa Nova 67398-2. Hortelões da Galáxia? Que? Não! Rock! Eu deixei o Groot preencher a papelada. Consertei com um adendo. Não são os heróis de aluguel mais conhecidos, mas certamente estão entre os 5 nomes mais maneiros. Membros contribuintes. Groot, um Flora Colossus. O último de sua espécie. Destemido em combate e um baita melhor amigo. Rock, um verdadeiro supergênio e mago dos explosivos. Não é um guaxinim. Gamora. Filha adotiva de Thanos, a mulher mais letal da galáxia. Precisa dizer mais? Drax o Destruidor, assassino em série condenado e herói da Guerra Galáctica. Rabugento. Por último e menos importante, Peter Jason Quill. Acabou? Você só escreveu isso? Tinha limite de caracteres. Desculpa, só preciso... Cadete Gold? O que está fazendo aqui? Você não sabe? Sério? Lê aqui. Treinamento de prisioneiros. Sou sua trainee. Você já tem idade para estar na tropa? Você ainda tem idade para esse penteado? Eu vou confirmar com a capitã. Não. Não. Ela definitivamente autorizou isso. Você sabe como ela é chata para autorizar. Senhor... O que me preocupa aqui é o regulamento 7A sobre os calçados dos prisioneiros. Essas botas a jato são uma clara violação. Não são de verdade. Bom trabalho, Cadete Gold. Ótimo. Lá se vai o plano B. Não precisa de plano B, eu resolvo. Não. Você não resolve nada, pirata. Eu resolvo. Comporte-se. Hora de ir, prisioneiros. Ei, cuidado com a jaqueta. Cadete Gold, sabe os protocolos de detenção? Decorei tudo, senhora. Legitimamente. Não estávamos caçando uma criatura ilegal em espaço ilegal. Obedeçam eles, galera. Quando eu encontrar a Corel, vou explicar. Você não vai encontrar a capitã. Segundo o protocolo, vocês vão ser levados diretamente para a cela. Não se mexam. Algum problema? Sim, sem energia da fé, não há carga. Sem carga... Não há contenção. Uma única faísca. Os técnicos estão verificando. Disseram que... Eles sequer entendem. Como eles vão consertar o que não compreendem? Tente acalmar o grande unificador. Usem os escâneres de novo. Que Flark é um grande uniflocador? O grande unificador Raker. Líder da Igreja Universal de alguma coisa. Ele estava à deriva na zona de quarentena. Procurando bom, Deus, piratas, aparentemente. Vamos. Achamos ele igual achamos vocês. A diferença é que eu conheço a capitã. Como eu ia dizendo, se você falar com a capitã que eu... Na minha mãe disse explicitamente que não quer te ver. Só pra deixar claro esse negócio de mãe...
Minha nave! Bosta! Cuida aí! Quill! Peter! Segure alguma coisa, Quill! Não! Ei, garota, tá aí? Garota da Nova? Tô. Acho que sim. Deixa eu ver se eu consigo. Aguenta aí! Queria... as minhas... Botas pra cá! Cadete Gold, certo? Nick. Prazer te conhecer, Nick. Opa! Tá bom, Nick. O plano é... você pula e agarra as minhas pernas enquanto eu me seguro e rezo. Isso não parece ser... Confia, garota. A gente consegue. Ai, viu só? Ai, nada de estranho nisso. Ai, continua assim. Ok. Isso foi meio incrível. Opa! Valeu. A mamãe se decepcionaria se eu perdesse meu primeiro prisioneiro. Sua mãe, tá bom. Vem. A gente tem que sair daqui. Tem uma porta blindada lá na frente. Vamos estar seguro lá. Aqui. Me dá uma ajuda. Pronto? Juntos. Em 3, 2, 1. Vai! Ok. Temos que continuar andando. Por aqui. Cadete Nick. Uau. Fica eu sabia perto. Que tinha alguma coisa errada com essa nave igreja. Quem vai buscar um deus num ferro velho? Ai, cara. Isso não é bom. As portas blindadas são ativadas em emergências. Acho que dá pra abrir com a minha chave de acesso. Estagiários têm chaves de ativação manual? Não exatamente. Só me dá um segundo. Anda! Sabe, eu ajudaria mais com as minhas botas a jato funcionando. Regulamento 3C. Nunca reativar calçados. Ah, cara. Se eu pudesse voar até... Não! Você é o meu prisioneiro. Eu consigo, tá? É claro. Ah! Tá, a gente vai ter que achar outro jeito. Tem certeza que não tem um caminho por aqui? Eu tô no comando aqui. Uou! Tudo bem? Sim, tudo bem. E você? Ah, ótimo. Tá bom. Por aqui. A gente não deveria subir? Pra onde os outros estão? Tem outra porta blindada aqui embaixo. Achei que já tínhamos visto, mas que... Tá de brincadeira! Relaxa, você vai ficar bem, eu acho. Já mencionei como minhas botas a jato seriam úteis agora? Beleza. Eu consigo. Não querendo te apressar nem nada. Quase... lá. Você pode parar de se mexer? Eu tô tentando me concentrar aqui. Tá bom. Isso! Consegui! Por aqui! Ufa! Bom trabalho. Valeu. Você também não se saiu nada mal, pirata. Me chame de Senhor das Estrelas. Ou Peter, ou Salvador de Cadetes da Nova. Tá bom. Peter. Tá, é o seguinte. Eu tenho uma boa notícia e uma ruim sobre os seus amigos. Você me ouviu? Me dá a boa notícia. Tá todo mundo bem. Quer dizer, todos têm sinais vitais. Vamos. Flark! Os dutos devem ter rompido. Não devíamos tentar usar essa sua bugiganga pra chamar alguém? Não precisamos de ajuda. Eu sei o que eu tô fazendo. Agora me ajuda a bloquear esse fogo pra gente passar. Claro. É só que todo mundo deve estar preocupado. A filha da capitã sumiu. A filha da capitã é uma soldada. E aí? Com calma. Pronto, viu? Não se preocupa comigo. Já tem muita gente fazendo isso aqui. Olha, como o adulto aqui... Adulto não é bem como a minha mãe te descreveu. Como a Corel me descreveu? Mentiroso e... Esse robô tá usando maquiagem? Quê? Ah,
sou a Itz. Eu, conheço todos os robôs aqui. Eles são tipo meus amigos, eu acho. Eu reprogramei a maioria deles. E deu rostos a eles? Talvez. Não, eu acho legal. Dá personalidade a eles. Muito legal. Vamos, por aqui. Sua mãe sabe que você brinca aqui embaixo? Acho que não. Mas o que eu posso fazer? Não tem nenhuma outra criança a bordo. Sabe, eu também não tinha muitos amigos na sua idade. Tudo bem que eu tava na prisão, mas... Então a minha mãe tava certa sobre você. Era uma prisão Chitauri. Eu era só uma criança. Eu tenho tantas perguntas. Seus pais também estavam na prisão? Não, minha mãe... morreu. Não conheci o meu pai. Pronto? Certo! Eu pensava que isso ficaria... mais fácil! Como você conheceu a minha mãe, exatamente? Nós lutamos juntos em Mercúrio, na guerra. Ela era... pé... bem feroz. Tá mais pra bem controladora, e mandona, e crítica. Você é uma criança, Nick! Você não sabe o que é bom pra você, Nick! Fica longe das cápsulas de escape, Nick! Acho que sei como você se sente. Sabe, é? Que nível baixo, Peter. Até pra você, Peter. É um espaço restrito, Peter. É ela mesma. Certo, certo. Só... tô dando uma olhada. Só tô garantindo que esse lugar tá seguro, a salvo do fogo. Por aqui. Tá, será que você pode tentar acompanhar? Aí. Tenta andar por aí, algemada. Claro que eu confio. Tô vendo. Se isso for uma tentativa de fugir da nave da sua mãe, eu preciso saber, porque posso ou não estar muito interessado. Eu só preciso fazer com que não pareça um sequestro. O quê? Não. Só me promete que não vai contar a ninguém sobre esse lugar, tá? Ah, nossa! Não. Muito legal. É tipo o seu esconderijo secreto, né? Melhor do que a cela, sem dúvidas. Eu só tenho que dar uma olhada no último. O giroscópio dele tá todo bugado. Não tem pressa. Essa é a sua mãe? Vencendo a guerra sozinha? Óbvio que eu sabia que ela não fez tudo sozinha. Não. O confronto final foi... um trabalho em equipe colossal. Você tava lá? Eu contribuí com o esforço da guerra de outro jeito. Com pirataria? Com... incursões. O lado bom da pirataria, saca? Isso é... Krilar? Agora eu consigo fazer bem melhor. Não, ficou ótimo. Mórbido, mas ótimo. Olha, isso é Mercúrio, né? Aham. Representa uma grande batalha em que a minha mãe lutou. Você disse que participou, né? Ah, é. Sua mãe estava na maior fria até que eu e os saqueadores aparecemos. Você devia corrigir isso. Você quer que eu te desenhe? Por uma questão de precisão histórica. Um tradutor universal. Será que traduz Gurtês? Algo me diz que você e o Rock se dariam bem. Ou não se dariam nem um pouco bem. Uma coisa ou outra. Aquele guaxinim? É... ele parece simpático. É que ele também curte esse lance de tecnologia. Vai uma mãozinha? Não. Mas valeu, eu já tô terminando.
coisas confidenciais. Proibido adultos. Saquei. Beleza, eu já acabei aqui. É melhor a gente voltar, antes que a minha mãe surte de vez. É, já vi a sua mãe surtar. É que eu não sou mais criança, sabe? Nem me fala. Então, você entende o que eu quero dizer, né? Tipo, se você for falar com a minha mãe, e vocês começarem a falar de mim... É que, pra dizer a verdade, eu meio que não devia... Pode deixar. Vou contar pra Corel que você fez um ótimo trabalho. Não! Quer dizer, valeu. Mas o ideal é que ela nem saiba que eu estive no hangar. Então, eu... nem te vi? Isso aí. Não me viu, não viu a minha chave de acesso. Você pode ter ouvido falar da incrível Nick Gold. Mas é só isso. Ai, quase chegando no elevador. Falta pouco. Vai uma mãozinha? Isso! Consegui! Mãe? Posso explicar? Nick. Eu tô bem. Mãe, sério, 100%, não foi nada. O que você tem na cabeça? No meio de um esquadrão de detenção? Com criminosos? Supostos criminosos. Você quase morreu. Tem ideia do castigo que vai receber? Mãe, você prometeu me dar mais liberdade. Liberdade não é mentir pros meus agentes. Ou fazer besteiras assim. E é culpa minha que uma nave explodiu? Áreas restritas são restritas por um motivo. Você me trata como uma prisioneira. Você é uma criança. Entendeu isso? Oh, oh. A gente passou por muita coisa hoje. Que tal todo mundo respirar fundo e... reconhecer que... talvez tenhamos cometido erros. Confiram se o incêndio acabou e se o hangar tá seguro. Sim, comandante. E descubram por que a nave do sacerdote explodiu. O grande unificador Raker não tem cooperado muito. Faça-o cooperar. E vocês dois, comigo. Sabia que você ia exagerar. Você sempre exagera. Até o Peter disse. Ah, ele disse, é? O Peter deve ter se expressado mal. Ele costuma fazer isso. Então, sugiro se preocupar menos com o que ele disse e mais com o que eu vou dizer. Se vale de alguma coisa, a Nick salvou a minha vida. Ela se virou muito bem, você pode se orgulhar dela. Vindo de você, Peter, isso não tem o menor valor. Por que você tá sendo grossa com ele? Ouve o que ele tá dizendo. Não dou a mínima pro que ele tá dizendo. Andar superior. Aposentos da capitã. Finalmente. Iniciar confinamento. Confinamento iniciado. O quê? Você vai matar a gente? Em tese, essas portas só abrem sob o meu comando. Sim. Eu sei o que é confinamento. Não parece, porque você vive infringindo as medidas de segurança dessa nave. E eu quero saber como. Ou pode me mostrar. Mãe! Sabe, isso me lembra uma vez que eu fiquei preso num elevador. Eu tava com uma Shi'ar e ela... Eca! Qual o seu problema? Ela era muito gente boa. Alguém, por favor, me tira daqui. Ninguém sai até você me falar o que eu quero saber. Você já sabe tudo. Não sei, não. Eu sei que você é um imã de perigo. E que você tá sempre sendo pega em áreas restritas da nave. Sou pequena. Tá? Eu me enfio em qualquer lugar. Isso não garante passar pela segurança. Nem pelo controle do hangar. Ou pelo túnel de manutenção. Teve aquela falha geral no sistema, lembra? Isso. Isso. A segurança caiu por um tempo. Não, não caiu. Pra mim, pareceu ter caído. Você virou mesmo cúmplice de uma criança de 12 anos? 12? Eu pensei que ela tivesse uns 16. Peter! Que foi? Ela realmente se virou muito bem. Ela é esperta. Esperta demais, sempre enganando a segurança. A menos que tenha conseguido acesso de nível 6 à minha nave? Foi o que pensei. Nicolette Gold, esvazia os bolsos. Não. Esvazia você. Nick. Quê? Eu sei que tá escondendo. Fui eu. É, todas aquelas portas trancadas, eu que hackeei. Hackeou elas? É, eu sou hacker agora, eu hackeio coisas. Sabe, bipabu, bibobi. Eu disse pra ele que era proibido. Isso não explica as ordens falsas. Eu não sei o que dizer, mãe. A sua equipe de segurança tá dormindo no ponto. Eu só sei que eu não tô escondendo nada. Eu jamais faria isso. Continuamos depois. Encerrar confinamento.
posso ir ajudar na segurança não. do hangar? Não, volte pra sua cabine e fique lá pelas próximas 30 rotações. Mas, mãe! Se insistir, são 30 ciclos. Mas então, que dia, hein? Naves explodindo, intrusos na zona de quarentena, sua filha sumindo. Você não tem ideia. Chewie. Não acredito que você guardou. Nem que ele sobreviveu. Mercúrio foi tipo uns 500 graus? Tipo uns 1000 ciclos atrás. Fica com ele, se quiser. Ele é seu. Aí, eu mandei ele tomar conta de você. Ele tem um trabalho a fazer. Especialmente agora que você tem uma filha, ao que parece. Uma filha de 12 anos, que você não tinha durante a guerra. 12 anos atrás, quando a gente... Peter. Quando interceptamos sua nave, eu fiquei empolgada. Mas depois de todo esse tempo, você não mudou. Em nada, você continua o mesmo... Mudei sim. Seja qual for a multa, eu pago. Só me dá 3 ciclos. Me deixa provar que eu não sou... Seja lá o que você ia falar no final da frase. Vai pagar 7000 unidades? Em 3 ciclos? Uau, tá, isso é muita grana. Então, pensando bem, talvez... A multa não é negociável. A minha patrulha encontrou uma quantidade preocupante de dispositivos proibidos na sua nave. Foi só isso que encontraram, né? Tá bom. Você vai receber seu dinheiro no prazo, sem problema. Esse lance de Guardiões da Galáxia, falta isso aqui pra esse negócio decolar. E se eu não tivesse algemado, ia te mostrar exatamente como falta pouco. Por que eu acho que vou me arrepender? Ah, fala sério. Alguma vez eu já... Você não vai se arrepender. Prometo. Você tem 3 ciclos, Peter. Não 4, nem 5, 3. Informe quando tiver as unidades. Se não, o quê? O dispositivo que instalamos vai desativar sua nave. E vocês vão pra cadeia. Entendido. Não vamos decepcionar. Qual é, Peter? Diz que ia livrar a gente dessa. E livrei. 7000 unidades é um pequeno preço. 7000 unidades? É dinheiro pra caramba. Onde vamos arranjar essa grana toda em 3 ciclos? Assaltando um banco, só se for. Tá bom. E daí que fomos multados? E daí que tem um troço de rastreamento na nossa nave que vai desligar os motores se não pagarmos em 3 ciclos? Pelo menos não estamos indo pra prisão. Ainda não. Fala sério, pessoal. Você é Drax, o Destruidor, cara. Você matou o Thanos. Supostamente. Vai desanimar por causa de uma multinha? E Gamora, praticamente uma agente do M6, só que gata e mais da hora. Você pode fazer qualquer coisa. Lá vem. Rock, você é literalmente um gênio e o cara mais marrento que eu conheço. De quantas prisões você já fugiu? 7. 7. Eu sou o Groot. Você é o Groot. Pessoal, nós somos uma equipe. A gente só precisa avaliar o quão quebrados estamos e traçar um plano. Vasculhem suas cabines. Entre as almofadas do sofá, debaixo da bancada de ferramentas. Se tiver qualquer unidade dando sopa, peguem. Eu vou fazer o mesmo na minha cabine. Tá legal. É por isso que não se dorme com policiais, Quill. Eles colocam bombas na minha nave. Minha nave. O que quis dizer com isso? Roedores são notoriamente acumuladores de nozes, de tecnologia roubada, de unidades.
Pra começar, eu não sou acumulador e também não sou roedor. Eu sei que você tem uma reserva escondida na nave. Vá buscar agora. Não tem nada pra buscar. O Groot gastou tudo em Contráxia. O resto foi pra Gamora e pro Quill, pro código de acesso da zona de quarentena. Que boa desculpa. Por que você não vai encher outra pessoa? É o que pretendo.